Desculpe te escrever esta carta e atrapalhar o seu sono eterno, mas é que aqui embaixo a galera já está farta, olhando pro céu se perguntando se esse não é o inferno. Você que dividiu o pão, perdoou o ladrão, andou com excluídos, prostitutas e outros perseguidos. Se voltasse a ser de novo crucificado, acusado de comunista e defensor de bandidos, cuidado, se for voltar melhor armado, que a delação continua premiada e tem Judas pra todo lado. O poder ainda tá na mão dos fariseus, e melhor que ser filho de Deus é ser filho de deputado. Jesus, desculpe te escrever esta carta, mas antes que eu parta, peço que olhe por nós. O Brasil tá tão atroz que não dá nem pra conversar. E que apostar que só de citar seu nome, uns pela vão me xingar.